Fala galera, beleza? Amor ao dinheiro na área, vídeo rapidíssimo aqui pra vocês, pra passar um contraste muito relevante pra quem é acionista de RB. Eu vou dar duas análises extras aqui até o final do vídeo, então fica até o final. Deixa o like, se inscreva, comente, compartilhe, não esqueça de virar membro do canal. E olha, nosso Ibov deixou a gente sonhar hoje, né? Mas já despencou seu 0,78%, estamos de volta dos 125.900, né? Saudade dos 128 mil. Nosso mini índice 069 também fez o mesmo movimento, inclusive mini índice com um pouquinho mais de contexto, tentou segurar. A boa notícia é que o dólar não acelerou. Ah, então parece ser apenas um repique um pouco mais agressivo, né? A gente já tinha falado sobre uma jornada aqui do nosso mercado até os 125 mil. E quem tá lá? Quem tá lá imune ao mercado? É IRB, que infelizmente não temos alugadas nos últimos dias, Investmax não quer mostrar. Mas olha, nós temos aqui 0,78 de alta na abertura, hein? Abriu lá no 59,49, basicamente na máxima do dia anterior, foi 54,57, tá bom? Então, 8 centavos abaixo, basicamente, né? E aí, nós temos um ativo que negativou, né? Buscou ali a região dos 53,20 no dia de hoje, e volta para o 0x0, só que mais importante do que 0x0, ela está fazendo uma força com 63 milhões de volume por hora, 12h30 da tarde, para se manter acima dos 54. E cá entre nós, se o Ibov der um ralizinho de alta mínimo, o que a gente não sabe se vai acontecer ou não, imaginaríamos uma IRB positivando, né? Estamos no 0x0 e até de repente passando a máxima do dia, que é o 54,49. Tá? E Peter, para que você está fazendo esse vídeo? Para mostrar como IRB... Obviamente, num contexto de um dia, né? Considerando os últimos dias também, então de alguns pregões, vem mostrando a ausência do interesse de queda, né? Olha lá, fundo ascendente, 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 e fundo ascendente no dia de hoje. Então a gente está numa ascensão absurda e absoluta do ativo, onde o dia de hoje também colabora para mantermos a semana no positivo. E devemos lembrar, é claro, que nós estamos nas máximas anuais, que são 55,45. Então é esperado, sim, briga na região, defesa da ponta da venda, né? E a ponta da venda se traduz como alugados e principalmente comprados saindo do ativo, tá? Galera achando que tá ficando caro. Só que o ativo tá dando sinais aí de disparada. Já rompeu a LTB, lembra da nossa famosa linha de tendência de baixa? Que muitos duvidaram? Rompeu, seguiu alta. E agora nós estamos olhando lá para os 84,30. Tem muita alta para chegar para uma IRB ainda. Então, IRB se destaca no dia de hoje, pelo menos até o momento, tá? Ela é conhecida por grandes volatilidades, mas resolvi fazer esse vídeo para mostrar o contexto atual, 12h30 da tarde, de como o ativo tá brigando para ficar nesse 54. O dia de amanhã, um minuto de amanhã, a gente não sabe. Pode ser que entre uma porrada de 2, 3% de queda em 15 minutos. Mas por hora, a IRB tá maravilhosa, principalmente comparando com o Ibovespa, né? O Ibovespa não para de cair, né? Nós provavelmente rumaremos para os 125 mil, infelizmente. E a IRB imune, tá? Os outros ativos são o seguinte, ó. Gafisa, que deixa a desejar de novo. Acaba fazendo o mesmo movimento do Ibov, né? 5,58 de alta, batendo 660, hein? Pra voltar de novo pro 635. Ainda mantém uma certa alta, mas bem decepcionante, tá? Gafisa, a gente percebe que rompeu 607, mas continua ali estagnada na região, tá? Só um pouquinho acima. E é impossível não comentar da CVC, né? Que essa aqui faz algo similar à IRB, 3,9 de alta com 6,57 na semana. Ela sobe e ela também fica imune à queda do Ibovespa, né? Lembra que eu falei sobre o rompimento do 3,30 para a CVC? Tá rolando. Gostaríamos que Gafisa também tivesse dado essa disparada, mas pode ser que esteja acumulando para fazer isso, tá? Então CVC fica de mãos dadas aí com uma IRB, lembrando que agora a distância até o 5,18 está apenas de 37,5%, né? Quando a gente estava um pouco mais para baixo, por exemplo, eram 74%. Percebeu como as coisas vão andando, né? Enfim, mercadinho na corda bamba ainda, uma quarta-feira de repique de Ibov de novo, né? Infelizmente. Mas alguns ativos vão se salvando aí, principalmente ativos talvez um pouco mais de risco, com uma estrutura da empresa um pouco mais tranquilos, né? Afinal, IRB, CVC, tá tudo certo. Da Gafisa também, dá pra você parar pra pensar. Beleza? Enfim, né? Acho que vale falar que a Oi chegou a dar uma pauladinha de alta no 071, mas como sempre, né? Já vai entregando um pouco a paçoca, mas é isso. Deixe seus comentários, IRB imune ao mercado, e a Estrinha aí, nossa CVC também. Partiu!